Não chora, não. Chora da ruga. Eu não queria estar nesse clima com meu pai, sabe? Ai, Débora, mas tá tão difícil assim. Por que você não volta pra casa do seu pai? Não, gente, eu... Ele me trocou pela megera, pra lá eu não volto. Ai, meu Deus do céu. Ai, não fica assim. Ai, Jesus, o que eu falo? Tô com saudade da minha mãe, Yasmin. Se ela tivesse aqui, ia ser tudo tão diferente, sabe? Por que você me deixou aqui, hein, mãe? Isso é horrível. Não, isso é péssimo mesmo. Mas, Débora, tenta ficar calma. Fica calma, que eu vai vou dar ficar tudo... calma, Yasmin. Depois que minha mãe morreu, ele me trocou. E agora que ele vai com a Beatriz, ele vai me largar ainda mais. Pior que eu te entendo, sabe? Até nisso a gente é parecida. Meu pai também, desde que se separou da minha mãe, que nunca mais quis saber de mim. Pelo menos seus pais são vivos, né, Yasmin? Ah, como se isso adiantasse alguma coisa, né? Você que não sabe. Mas meu pai, ó, ele esqueceu que tem uma filha. Minha mãe passa o tempo todo planejando em como vai se vingar do meu pai. E tão aí, ó, brigando o tempo todo, sabe? E eu fiquei largada no mundo. Eu sou praticamente uma órfã. Ai, Yasmin, não fala em órfã, que eu lembro da coisinha adotada. Aí, ó, eu gosto de você desse jeito, Débora. Quando você fica com raiva, é a melhor coisa do mundo. Eu prefiro você com raiva do que triste. Vai, vem cá, para. Nossa senhora, para com isso. Vamos lá pro dormitório, vamos lá pro quarto, levar suas malas. Lá a gente conversa melhor, vem. Olha aqui, minha filha. Já coloquei suas coisinhas. O que foi? Que cara é essa? Ai, eu preferia dormir nesse quartinho pra sempre do que sair do quarto e deixar vocês aqui sozinhos. Não fala isso, minha filha. É uma oportunidade muito boa essa sua de morar no dormitório. Mãe, mas eu não queria ir. Meu lugar é aqui. Olhe, palavra de mãe vale por mil conselhos. Lá no dormitório, tu vai ter tudo de bom e do melhor. Não te aperreia, Angelina, por uma coisa boa. Não vai mudar nada. Você vai morar aqui do lado, sua bobinha. Para de chamar sua irmã de boba. Ele só tá brincando, mãe. Toma. Agora vai. E amanhã eu te espero pra você me contar tudo como foi a primeira noite lá, tá? Tá bom. Agora amanhã de manhã cedinho eu vou vir aqui pra tomar um café da manhã, tá? Tá bom. Te amo, mãe. Eu sei, meu amor. Tchau, Léo. Tchau, montanha. Tchau, bonitinha. Até parece que vai pro fim do mundo, né? Ô, Leozinho, vai ajudar a tua irmã com a bolsa, vai. Tá bom. Carrega, Léo. Tchau, tchau, amor. Dois pirrinhos de ouro, né? Quer um café, montanha? Não quero, não. Quero que tu me conte tudo o que tá acontecendo. Que preocupação é essa estampada na tua cara? Aí, se liga. Se eu fosse você, eu desistia dessa eleição, hein? Senão, eu acabo com a tua raça. É, e se eu fosse você, eu desistia dessa eleição e votava em mim, tá? Ué, mané, você tá muito empolgado, né? Senhor de alta! Se continuar com essa gracinha, eu te obrigo a arrumar o dormitório até o fim do ano. Ô, capitão, dá licença rapidinho, assim. Eu sei que você tá brigando com o bonitão, hein, mas é, assim... Fala pra gente qual vai ser a nova moradora do dormitório. Ora, Ivan, calma. Aguentem a curiosidade, todos vocês. Porque vocês já vão descobrir que ela está pra chegar. Aliás, já chegou. Angelina, então é você que veio. Eu já sabia da novidade. Eu não contei pra não estragar a surpresa. Seja bem-vinda, viu, Angelina? Ai, obrigada. Será que tem espaço pra mais um? É claro, mina. Chega chegando. Mas, ó, eu acho... que a gente tem que fazer uma festinha pra comemorar a chegada da Angelina. Nada de festa. Controle-se. Não acredito que ela também tá aqui. Dona Dionísia, sim. Você pode me mostrar onde eu vou dormir, por favor? Ah, é claro, meu bem. Vem comigo. Obrigada. Vem, com licença aqui. Aí, agora sim. Agora sim esse dormitório vai ficar divertido. Não quero nem ver. Agora esse dormitório vai ficar um campo de guerra. Eu espero que você goste daqui, Angelina.
Nós temos algumas regras no dormitório, mas o clima é bem agradável. É, eu tenho certeza que eu vou gostar. A senhora pode me mostrar onde eu vou dormir? Ah, é nessa cama aqui. E fica bem ao lado da cama da Débora.